O senhor disse, em relação a não receber o CEO da Pfizer, o que eu acho um absurdo... Eu recebi o CEO da Pfizer não para tratar de compras diretas de vacina, recebi como deve ser recebido. Meses depois... Eu recebi quando, como e deve ser recebido. Mas a sua declaração ontem respondendo ao relator... Eu não faço nenhuma, o senhor não reúne com empresários, para um ou para outro. O senhor não reúne com empresários? Eu não reuni com empresários para tratar nenhuma compra e negociação. Alguma. Eu não reuni com nenhum empresário para discutir compra de nada. Posso ter recebido um CEO, posso ter recebido alguém que também é empresário, pela cortesia de tomar um café, muito obrigado, bate na administração. No dia 3 de março de 2021, o senhor reuniu com a Pfizer para quê? Está na sua agenda. Desculpa, 3 de? Março de 2021. Nós, para apresentar a Pfizer, nós fizemos a videoconferência com a Pfizer para informá-la, todo o ministério sentado, para informá-la em videoconferência com todos a Pfizer dos Estados Unidos, do Brasil, com todo mundo, com 14 pessoas, para informar que com o PL, a partir do PL que Vossa Excelência e o senador Rodrigo Pacheco fizeram, nós poderíamos, a partir dali, prosseguir no processo. É o seguinte, que o senhor não reúne com empresários. Para tratar de qualquer discussão de compra de vacina, não. No dia 28 de maio de 2020, segundo a CNN, o senhor encontrou com empresários na sede da Fiesp para pedir ajuda na compra de insumos. Pô, desculpa, eu não estava comprando nada deles. Eu não estava ali... Mas a CNN está mentindo? Mas não, o senhor não entendeu. Uma coisa é você estar numa reunião da Fiesp e dizer para os empresários numa reunião aberta que nós precisamos deles para trabalhar. A outra coisa é receber a diretoria... Desculpe, o senhor está fazendo uma comparação que não é condizente, na minha visão. Mas sobre o que eu estou respondendo, vou voltar a esse ponto, que isso aí tem a ver com a parte da honestidade. Eu não reuni com diretorias e diretores de empresas para tratar de negócios, para tratar da compra ou venda e dizer, vai comprar essa bolsa laranja que está aqui, pelo preço que eu combinei. Isso nunca foi feito.